Fala família, tudo bom? Que carro é esse, hein? Que eu não tô entendendo que carro é esse. Eu não sou bom de carro, não. Isso é um Porsche? Caraca, show de bola. Não sei nem que carro é esse, hein? Ajuda aí, é um Porsche. Fala família! Sábado de carnaval. Eu vim dar o rolê de moto, de MT-07. E eu queria fazer uma matéria que eu já tinha comentado alguns meses atrás num vídeo. Acho que eu tava comentando sobre compra de moto usada, né? Tinha a ver com compra de moto usada. Mas então decidi fazer esse vídeo em separado com esse tema. E é o seguinte, né? Como vocês viram aí no título: moto rodada é ruim? Moto parada é uma boa? Então eu digo pra vocês: depende. Depende de vários fatores. Vamos começar pela moto parada. Moto parada, moto pouco rodada, moto parada ou moto pouco rodada pode ser ruim sim, tá? Mas vamos falar primeiro de moto parada, né? Moto parada, aquela moto que não roda muito, que fica mais tempo parada do que rodada. Então quando você vê uma moto aí que tem, sei lá, 6 anos de uso, 5 anos de uso, e ela tem 10 mil quilômetros, pode ser um problema, tá? Pode ser um problemão. Não, mas a moto pouco rodada fica, é moto de garagem. Moto de garagem, galera, pode ser uma dor de cabeça, tá certo? A famosa moto de garagem, quando você vê no anúncio, ela pode ser uma grande dor de cabeça para você que vai comprar uma moto. Porque a moto parada é uma moto que não tem vida. É uma moto que não tem... É uma moto sem utilização, uma moto sem vida, uma moto que pode dar problema. Por quê? Como eu tinha dito lá atrás, uma moto que fica parada, dependendo de onde ela fica parada, ela pode ter problemas elétricos, ela pode ter ressecamento das borrachas. E aquele... A própria deteriorização, palavra difícil, das peças, como borrachas, plásticos. E isso é normal, tá? Faz parte. Faz parte da obsolescência programada, tá? Que as montadoras aplicam em seus veículos. A obsolescência programada é o tempo de vida de um produto, né? Ou de um objeto. Então ele tem um tempo de vida útil. Como você vê na televisão. Televisão, toda TV que você compra, você vê lá. São X mil horas. É o que o fabricante garante. X mil horas. Passou disso aí, é por sua conta. Ele garante isso. Então é obsolescência programada. Tudo tem obsolescência programada, tá? Tudo. Carro. Tudo. Tá? E isso faz parte da indústria. Para que você possa comprar outro e substituir. Então vamos lá. Então, uma moto parada, ela pode ter problemas sérios de ressecamento de borracha e a deteriorização das peças de plástico ou de borracha, tá? Então, a gente não sabe, principalmente da parte elétrica, porque não se sabe, a não ser quando você for lá comprar a moto, você vai ver, se for em ambiente aberto, né, não, uma garagem não coberta. E aí o cara, não, mas eu uso capa, até a moto é parada. E aí o que acontece? Com aquele mormaço, né, do chove, depois seca. E aí esse vapor sobe. E aí tá na capa, cria o efeito estufa. E aí as peças eletrônicas, né, as placas eletrônicas de uma moto, principalmente dessas motos atuais, que tem muita eletrônica embarcada, sofre bastante. Até mesmo das motos antigas. As motos aí com 20 anos... A Kajiva, mesmo quando eu adquiri a moto, ela teve um problema sério no retificador de voltagem. Retificador de voltagem liquefez. Liquefez. Superaqueceu, deu alguma treta lá, a trilha lá deu um curto, e aí liquefez. Então,
Exatamente, que a moto ficou muito tempo parada. Isso pode dar um problema, principalmente problemas elétricos na motocicleta. E o maior terror é um problema elétrico, porque problema elétrico é difícil de identificar. É muito difícil. Você tem que ter um bom mecânico ou um mecânico, uma oficina mecânica que tenha um bom eletricista. É difícil achar uma oficina mecânica que tenha um eletricista, né, específico para moto. Então geralmente você vai achar um mecânico que entende de elétrica, né? Então é difícil de identificar. Então eu digo o seguinte: moto parada, aquela moto que tem 5 anos e 10 mil quilômetros, é uma furada, tá? Pode ser uma furada ou não, pode ser um grande achado, mas você vai gastar, tá? Você vai gastar aí com algumas peças que tem a durabilidade já certa, principalmente peças de borracha, né? Você tem aí mangueiras, as mangueiras de passagem de combustível, tem que trocar, tudo isso, porque é uma moto com 5 anos e 10 mil quilômetros rodados, é uma moto muito pouco usada. E aí, se você for verificar ou comprar uma moto que está numa garagem fechada, menos mal, né? Uma garagem fechada, ela não sofre tanto assim das intempéries, né? As intempéries é chuva, sol, vento, salitre, se você mora num lugar com uma cidade litorânea. Agora, uma moto pouco rodada, ela também pode sofrer esse mesmo tipo de ação do tempo, tá? Nas peças, a mesma coisa. Uma moto pouco rodada, tenha certeza que é uma moto parada. Tenha certeza. Moto pouco rodada é uma moto parada. É uma moto que em um momento ela ficou muito tempo na garagem, parada. Então, essa famosa moto de garagem, eu tenho minhas ressalvas, tá? Então, quando eu leio moto de garagem, ou até mesmo carro, tá, pessoal? Vá com o pé atrás. Não acho que... Oh, que achado, por 10 mil quilômetros, uma moto com... Olha que doido. É uma moto com 10 mil quilômetros, 5 anos de uso. É um grande achado? Pode ser, tá? Mas depende muito de onde ela está alocada, onde ela está condicionada e a forma como ela foi cuidada. Mas geralmente você tem que olhar um veículo desse pouco rodado com uma certa cautela, tá? Não é pensar que, pô, vou comprar. Não vou olhar, vou comprar porque é uma moto pouco rodada. E eu acho engraçado, tem um texto muito engraçado que eu vou falar no... um dia, só falando desse texto aí, é muito interessante, que tem uma roda de amigos, de motociclistas amigos, e eles começam a falar: não, porque minha moto tem isso, minha moto tem aquilo. Aí o cara: minha moto só tem 3 mil quilômetros rodados. Aí o cara, o outro lá, falou: a minha moto eu uso, né? Então, a boa moto é aquela moto que é utilizada. E aí vai o terceiro ponto, né? Moto rodada é uma boa? É ruim? Claro que é uma boa. Moto rodada é uma boa. Agora também depende de como ela foi rodada, não é? Tem moto que é rodada e que é muito maltratada. O proprietário não fez as trocas de óleo no período correto, não fez as trocas de peças no período correto, não manteve a moto. A moto não teve nenhum tipo de zelo. Então, esse tipo de motocicleta, que é muito rodada e pouco cuidada, pode ter certeza que é um lixo. Mas aí você já vai observar. Motor fumando, motor... A própria moto, ela já vai lhe entregar se ela presta ou não. É muito fácil. A moto muito rodada, que é mal cuidada, você vê logo. Já muito diferente da moto pouco rodada e mal cuidada, ou nem um pouco utilizada. Essa aí, o defeito é oculto. É silencioso. Você vai receber a bomba depois que comprar, tá? Eu digo isso porque eu já comprei veículo pouco rodado e já tive problema, tá? Falo isso com conhecimento de causa. Mas vamos voltar a moto muito rodada. Já comprei motos muito rodadas, motos antigas e motos, por exemplo, essa MT aqui. Eu já peguei ela com quase 20 mil. Já peguei uma moto usada, rodada, utilizada, né? E eu vi a moto, o estado da moto. Quando eu peguei a moto, até como vocês viram lá no, na manutenção lá no, na RL Motos, foi feita a manutenção. Eu ainda não larguei esse vídeo, não soltei esse vídeo da manutenção na RL, mas vocês vão ver que ela foi pouco cuidada nesse tempo, né?
Tipo, não foi feito a troca de fluidos da forma devida. E ainda bem que quando ela foi para minha mão, eu não fiz nenhum tipo de viagem, não fiz nenhum tipo de utilização mais severa, né? Eu fiquei aí alguns meses com a moto por causa da documentação. Eu não usei a moto de forma severa, né? Todo dia e tal, eu fazia algumas matérias com ela. Mas essa moto aqui eu já peguei rodada e eu achei uma boa. A moto tá saudável. Então, uma moto utilizada e bem utilizada, e que o proprietário, ele... Deixa eu explicar pra vocês porque que a moto tá morrendo. É, eu até falei num vídeo da RL Motos que eu tava achando a embreagem baixa. Mas o problema é essa manete aqui. Essa manete, ela não tá dando... Ela tá com problema na embreagem. Tá gerando um problema. Então eu vou ter que trocar essa manete. Essa manete não é original, já veio com a moto. Então ela tá gerando esse tipo de problema. A moto morre por causa dessa manete aqui. Então vamos lá, pra fechar. A moto muito rodada, né, que o proprietário cuidou, que o proprietário fez as trocas de óleo de forma correta, que fez as manutenções preventivas, a moto pode ter 50 mil quilômetros e pode ser uma moto de 2, 3 anos de uso. Se ela foi bem utilizada e o proprietário lhe comprova que ela, por exemplo, pode ter sido uma moto que rodou muito em viagem, muito em rodovia. Que bom que a moto rodou. Que bom que a moto foi bem utilizada. Sinal que é uma moto saudável. É uma moto com motor saudável. Ela vai lhe dar muitos anos de vida. Eu vou dar o exemplo da minha Kajiva Elefante, tá? A moto tem 22 anos. Esse motor já abri, tá? Eu já abri esse motor, já dei uma checada, verificada. O motor tá ótimo. E a moto já tá batendo quase 100 mil. Ela tá com 90 mil rodados. E o motor tá ótimo, tá saudável, a moto foi muito bem utilizada. Então, para resumir a história, é o seguinte: uma moto pouco rodada, ou de garagem, ou moto parada, pode ser uma furada. Depende muito de como ela foi acondicionada, como ela foi guardada, numa garagem externa, numa garagem interna, coberta. Mas geralmente você pode ter um problema com uma moto parada. Mas uma moto muito rodada e bem cuidada, ela é muito mais saudável. E aí vale a pena sim. Claro que você vai ter uma pequena depreciação no valor para quem vende. Vai ter uma depreciação. E para quem compra tem que negociar um valor bom, porque a moto, afinal de contas, é uma moto rodada, né? Bem usada. Mas vale a pena sim. Se você observa que o proprietário ele fez todas as trocas, ele lhe comprova que fez as trocas de óleo, trocas de peça, manutenção preventiva, tudo direitinho, não tem problema nenhum você comprar essa motocicleta. Então, moto muito rodada pode ser um ótimo negócio. Uma moto parada ou moto de garagem pode ser um péssimo negócio. Espero que vocês tenham entendido, tá? Vocês concordam com isso? Coloca aqui nos comentários, quero saber a opinião de vocês. Vocês têm alguma experiência desse tipo? Também coloca aqui que eu quero saber. Beijão, galera, até amanhã!